O Instituto Cabo-Verdiano para a Igualdade e Equidade de Género está a celebrar os seus 30 anos. O Ministro da Família, Inclusão e Desenvolvimento Social realça os ganhos destas 3 décadas da instituição, mas sublinha que o foco agora é evitar retrocessos. Em 1994 foi criado o Instituto da Condição Feminina, que em 2006 passou a ser o Instituto para a Igualdade e Equidade de Género. Instituição que celebra 30 anos na luta pela promoção das causas de género no arquipélago. São 3 décadas de ganhos inegáveis, conforme explica o presidente deste instituto, porém o foco é melhorar estes ganhos, evitando retrocessos. Bom, daqui para a frente eu acho que temos de perspectivar a melhoria daqueles ganhos, porque apesar de serem ganhos já alcançados, nós não podemos nunca baixar a guarda. Nós temos verificado noutras paragens do mundo que tem havido retrocessos naquilo que tem a ver com a igualdade e equidade de género. Portanto, apesar de termos esses ganhos, não podemos dá-los por garantidos. E então temos, por um lado, de monitorizar esses ganhos para que não haja retrocessos e temos de melhorar aquilo que há para ser melhorado. Se há ganhos, também há desafios, conforme explica Marisa Carvalho, entre elas alcançar a paridade nas eleições, prevenção da violência baseada no género e promoção da autonomia económica para combater vulnerabilidades existentes. Portanto, é um desafio que eu deixo desde já aos partidos para que realmente este ano possam fazer a diferença naquilo que tem a ver com a apresentação de mulheres nas cabeças de lista. Tem a ver também desafios relativamente à violência baseada no género, é sempre um desafio que nós ainda continuamos a ter. Vamos melhorando, temos já a implementação do Fundo de Apoio às Vítimas, portanto tudo aquilo que é a assistência às vítimas e aos seus dependentes está assegurado. Estamos agora a trabalhar naquilo que é a prevenção, porque temos de nos assegurar realmente que não hajam casos que continuem, infelizmente, tanto homens como mulheres a sofrer situações de violência baseada no género. E depois o desafio sempre também da autonomia económica, ao longo dos tempos, ao longo das décadas, os desafios, as áreas mantêm-se, mas depois vão evoluindo conforme vai evoluindo também a própria sociedade cabo-verdiana, portanto continuamos também a trabalhar nesse sentido de promover a autonomia económica de homens e de mulheres, sabendo que o enfoque é sempre culpar a vulnerabilidade que ainda existe na sociedade cabo-verdiana. O Ministro da Família, Inclusão e Desenvolvimento Social realça os ganhos alcançados nestes 30 anos a nível da legislação e o desafio é adaptar o ISIEG aos novos tempos, melhorar a forma de promoção da igualdade do género e que cada um, de forma individual, promova a equidade do género, revisar a lei do VBG, tornando-a mais dura com os infratores. É claro que temos também que adaptar o ISIEG aos novos tempos, por isso é que vamos ter um novo estatuto do ISIEG, que vamos ter um plano de cargos, carreiras e salários na instituição. Temos que revisitar também a própria lei da violência baseada no género, porque já são quase 12 anos de legislação, é preciso também ver novos mecanismos para reforçarmos ainda mais a prevenção, para sermos cada vez mais duros com aqueles que são violentos e são abusadores baseados na igualdade do género. Temos também que melhorar os mecanismos de promoção da própria igualdade de género nas escolas, na nossa sociedade. E individualmente também os cidadãos têm que ver para a igualdade de género como o ar que respiram e saber que a igualdade de género é como o direito às liberdades. A meio do ano, o ISIEG promove uma conferência académica e diferentes atividades no quadro da celebração destas 3 décadas, que culmina em novembro numa gala de homenagem e reconhecimento aos parceiros e quem já fez parte do Instituto.